Seria legal se a gente estivesse jogando contra pessoas, porque a gente roubava tech, tá ligado? Deve ter uma galera que já achou um combinho ou outro melhor do que esse que eu tô usando, tá ligado? Dependendo do personagem, aí a gente roubava. E a gente ia ver que funciona e falava, nossa, dá pra fazer isso? Sim, a Inquisitor tá incrível. Vamos lá. É a minha chance de fazer alguma coisa com o grappler de novo. Começou mal. Ok, achei onde que é o comando de grab lá que eu queria. Ai. O grappler dá muito dano. Tipo, honestamente, o grappler é bem divertido de jogar. E ele parece bem simples. Eu talvez jogue de grappler, viu? Mas... caraca, o dragão tá muito louco. Muito fácil. Eu vou ser carregado por esse personagem, provavelmente. Mas não conheço tanto. Vamos lá. Quadrado. Bolinha pra baixo. Ih, usei o teste errado de novo. Ah, não pega. Se eu der aquele no meio, não pega, tem que dar. Tá muito longe. Consegui pelo menos pegar o combo que eu tive. É, dá o. Ai, tá bem muito dano aqui. Já chegou a jogar com todos os personagens? Já. Agora eu já cheguei. A gente tá em 1h50 de live, mais ou menos, com ele fazendo isso, então eu joguei com todos os. Alguns mais do que outros, né? Como é o caso da Striker aqui. A Striker foi bastante vezes. Droga. Droga.
Cara, é muito gostoso de jogar esse jogo, cara. Muito, muito gostoso de jogar esse jogo. Combo. Aí a galera talvez comece a pecar, né? Tipo, você bloqueia e teca, bloqueia e teca. E assim, tipo, você faz o fuzzy guard no geral, né? E aí, teoricamente, se o cara der um backdash, ele pode tentar punir a recovery do Greg, né? Fazer um timezinho. O Berserker, quando ele usa um dos specials dele, que é o special padrão, que é só apertar o X, ele carrega o sangue na mão e aí os specials dele ficam bufados, ele dá mais dano. Não, a roda bota muita pressão. Mas eu não posso gravar enquanto isso. Mas se ela irrita, eu posso pegar até o meu super, mano. Combar ela no super, se ela atingir. O cara fica muito tempo no super. Vou diminuir o tempo dela. É, ela é bem. Ela tá bem, bem, bem agressiva essa roda. Tá bem forte.